Tô 1-0. Oh, foi gol, hein? Tô com trauma no ligamento de jogar e usando gelo. Se eu jogasse hoje, podia romper o ligamento aí, só faca, né? O César lá, que eles foram pra uma balada. Vamos, Felipe! Tem que gravar o Renato, né? Não, então, falta o Renato, o Adriano e o pessoal da... Fala sério, hein? Timinho sem vergonha. Fala pro Ale fazer os comentários da arbitragem. Ah, é? Os malucos fazer o que quer, hein? Tá vermelho, hein? Que falta o cara! Eu ia passar um e-mail pro Ale voltar em mim pro craque da rodada. Ah. Aí não! Ô time ruim! Ô Ale, é o que eu tava falando pro Ivan, cara, ó. Se tivesse esse time. Quatro a zero, hein? Caralho! Nossa, bom mesmo. Vamos, caralho! Não, mas acho que ele desanimou com o time, cara, porque ele não cata mal assim. Os caras porque ele puxou o gol. É, então. Ah, mas também, mano, olha as cagadas do time. Valeu. Oh, o vermelho tá fazendo o que quer, hein? Chuta, Felipe, chuta! E o que você tá achando do atacante do preto que acabou de fazer um gol? Belo gol, Felipe! Aê, Felipe! Vai que dá! Só falta mais 16! Foda o Eric pra cobrança. Rolou. Zagueirão, hein? Ô louco, hein, ô? Gente, vão ganhar dinheiro fantástico, hein? Eu ouvi dizer que eles pagam 100 pau por vídeo, hein? Opa, já dá. Mais um gol do Adriano. Belo gol. Estamos na final. Não interessa. Estamos na final. Aê! Aê! Belo laço, hein? Aê, Felipe! Tem que mandar essa fita aí pra FIFA, porra. Pra eles entenderem um pouquinho mais de organização, porra. Exatamente. Não, mas é mais por aí. Aí vai começar a colocar a coisinha na bola e daqui a pouco... Opa. Nossa! Nossa, cara, devagar, meu amor. Nossa, Quem? Esse número 11 ele segura demais a bola, cara. Ó, ó. Aê, Felipe! É o que o Jimmy falou. Ixi. Matado, hein, mano? Vai ficar 2 dias sem respirar. Falou! Danilo, dá pra você tirar a cabeça daí? Tá atrapalhando o trabalho. Eita! Então tá, né? Já chegou nos 14? Aí você vai gravar a entrada, a gente vai fazer fila, fazer um negócio pra zoar. Olê. Já deu o que tinha que dar, já. Não.
Thank you.